Thank you.
Pão. Tu comprou? Ah, tá. Comprei. Tá no armário. Véi, pega o carregador aí. Carregador, tá aí do lado. Valeu. Hoje é que dia? Quarta, Não, data. 20, 24. Véi, daqui a 3 dias vai fazer 2 anos que a gente mora junto. Caralho, o tempo passa muito rápido. Pois é, o que que a gente vai fazer? A gente? Eu não vou fazer nada. Você vacilou da última vez. Então é bom você fazer algo, viu? Você sabe que não foi vacilo. Eu tinha que cobrir o evento. Eu sei. Mas é sério, eu vou te surpreender. Você vai ver. Véi, olha esse riso. Por isso que eu amo o povo brasileiro, meu Deus do céu. Velho, tu ainda come. Idiota. Marca o cara, marca o cara. Ai, tá sozinho, mano. Que pariu. Vamos, time. Vamos, time. Oxi. Mas que merda é essa, velho? Todas as luzes estão acesas. Tá tudo ligado. O que que deu nesse videogame?
Que foi? Te atrapalhei? Não. Faz isso. Faço a mínima ideia. Mas acho que a gente deveria fazer mais vezes.